E a derrota do Grêmio para o Bahia, hein? Tá gerando uma baita polêmica. Isso porque Renato Portaluppi fez uma grave acusação pra cima da CBF. Mas a gente tem que parar e pensar no futebol brasileiro. Até onde a CBF, até onde o CNM quer que o campeonato ande naturalmente? Ou será que a gente tem que procurar dar mais atenção pro presidente do Botafogo pelas entrevistas dele? E ainda se envolveu em uma polêmica insana após retirar os jogadores do Grêmio da partida, com direito a Diego Costa sendo acusado de xingar árbitro da partida. E o clima ficou tenso. Bom, eu tirei o time para não ser expulso e para que o time do banco, quero dizer, e para que ninguém mais fosse expulso. Porque, vamos lá, o seu Jailson Macedo de Freitas, ele é o diretor de arbitragem da Federação Baiana. Ele estava onde ele não poderia estar, do lado do quarto árbitro. O quarto árbitro não viu nada. Quem viu foi ele, diz ele que viu. O Diego falando uma coisa, ele estava num local que nem poderia estar. E o Diego não falou absolutamente nada. Aí você quer que eu continue deixando meus jogadores aí para mais alguém ser expulso? Ou eu mesmo ser expulso? Aí não dá. Primeiro tempo, o Soteldo sofreu uma falta que o adversário quase quebrou ele. Ele mandou o jogo seguir, o Brown. Segundo tempo, aconteceu a mesma coisa com o Franco. Ele mandou o jogo seguir. Aí eu pergunto, ele não está vendo esse tipo de falta? A gente está cobrando dele que os jogadores do Bahia toda hora estão fazendo cera. E ele está apontando o relógio para a gente dizendo que vai descontar. Aí teve várias substituições no segundo tempo, fora a cera que o Bahia fez. Ele deu 6 minutos. Bom, aí a gente tem que parar para pensar. E eu estou até calmo para explicar. Mas a gente tem que parar e pensar no futebol brasileiro até onde a CBF, até onde o CNM quer que o campeonato ande naturalmente. Ou será que a gente tem que procurar dar mais atenção para o presidente do Botafogo pelas entrevistas dele? Uma pessoa que é diretor de arbitragem da Federação Baiana, do lado do quarto árbitro. Ele que apontou e mandou expulsar o Diego, onde ele nem poderia estar. 6 minutos. Aí se eu mando meu time fazer cera, eu sou antiprofissional. Eu não mando meu time fazer cera, mando meu time jogar futebol. E hoje a gente viu aqui que tinha que ter, no mínimo, 10 minutos de desconto. Ele deu 6. E aí, no presidente da arbitragem da Bahia, expulso o manjador do banco, onde ele nem poderia estar aí. Aí eu pergunto para vocês, vocês querem que a gente leve o futebol brasileiro a sério? Sério mesmo? Eu tô aqui por vocês. Porque eu nem deveria estar aqui dando explicações. Porque se depender do presidente, o presidente me der uma ordem, vai só a molecada disputar o Campeonato Brasileiro. A gente vai fazer os pontos necessários e botar os moleques. Já que na quarta rodada, a gente já está vendo, já vimos aquilo que aconteceu no jogo contra o Vasco. E a gente está vendo em outros jogos o que vem acontecendo. Na quarta rodada. Até quando? Aí você quer que eu continue deixando meus jogadores aí para mais alguém ser expulso? Ou eu mesmo ser expulso? Aí não dá. Primeiro tempo, o Soteldo sofreu uma falta que o adversário quase quebrou ele. Ele mandou o jogo seguir, o Braulio. Segundo tempo, aconteceu a mesma coisa com o Franco. Ele mandou o jogo seguir. Aí eu pergunto, ele não está vendo esse tipo de falta? A gente está cobrando dele que os jogadores do Bahia toda hora estão fazendo cera. E ele está apontando o relógio para a gente dizendo que vai descontar. Aí teve várias substituições no segundo tempo, fora a cera que o Bahia fez. Ele deu 6 minutos. Bom, aí a gente tem que parar para pensar. E eu estou até calmo para explicar. Mas a gente tem que parar e pensar no futebol brasileiro até onde a CBF, até onde o CNM quer que o campeonato ande naturalmente? Ou será que a gente tem que procurar dar mais atenção para o presidente do Botafogo pelas entrevistas dele? Uma pessoa que é diretor de arbitragem da Federação Baiana, do lado do quarto árbitro. Ele que apontou e mandou expulsar o Diego, onde ele nem poderia estar.
6 minutos. Aí se eu mando meu time fazer cera, eu sou antiprofissional. Eu não mando meu time fazer cera, eu mando meu time jogar futebol. E hoje a gente viu aqui que tinha que ter no mínimo 10 minutos de desconto. Ele deu 6. E aí no presidente da arbitragem da Bahia, expulso um jogador do banco, onde ele nem poderia estar aí. Aí eu pergunto pra vocês, vocês querem que a gente leve o futebol brasileiro a sério? Sério mesmo? Eu tô aqui por vocês. Porque eu nem deveria estar aqui dando explicações. Porque se depender do presidente, o presidente me der uma ordem, vai só a molecada disputar o Campeonato Brasileiro. A gente vai fazer os pontos necessários e botar os moleques. Já que na quarta rodada, a gente já está vendo, já vimos aquilo que aconteceu no jogo contra o Vasco. E a gente está vendo em outros jogos o que vem acontecendo. Na quarta rodada. Até quando? A gente trabalha a semana toda, a gente está vivendo dentro de avião, dentro de hotel. Eu procuro dar o maior valor para o Campeonato Brasileiro. E os dois jogos que nós jogamos fora de casa, vocês viram o que aconteceu. Hoje aqui, aí é demais, né? É demais.